viola dos encantos de Aleimar, aço de fé da música portuguesa, arame de Braga, bojo de certeza para os sertões de Brasis anunciar, Pernambuco, mina de ouro, Ceará, Paraíba onde mudaste para sempre, Paris te nadou, riso do repente, compadecida dos altos se fez rural, depois urbano retorno triunfal para a cantiga sonora e tão dolente. Pra terra firme saltaste do navio, em dengos de feitiços ritmados, enganando a tristeza dos olhados, enponteados de beleza sem desvio. Sertanejo e brejeiro em desvario, versada na embriaguez dos amores, dançantes rodopios enganadores, solos em tons de 10 para a harmonia, satelitiana voltagem e melodia, na peleja pungente dos cantadores. Da viola só se diz ser brasileira, quer de arco, erudito ou popular, nordestina ao se fazer representar, e dos tempos de entradas e bandeiras, dos salões da nobreza ao fim de feira, de capiba tantos versos magistrais, a Suassuna dos temas senhoriais, nova cor na roupagem da cultura, Vila Nova e Lenine na mistura, em canções de mil tons armoriais. Ibérica, tão moura e bem judia, prima da rabeca, irmã do violão, moda em luxo, grandeza do baião, fez em Gonzaga nascer a primazia. Asa branca, ave nossa, ave Maria, nos bailes, rainha entre abraço, vibrante viola em dança e passo, brinca do samba ao choro, ao afoxé, nos terreiros da Bahia, se quiser, chula no coco e arrocha os cachos. Virtuosa viola, não se engana, companheira fiel dos repentistas, de Osmar, de Panela e de Batista, e na moderna canção paraibana, toca blues, shot, jazz e já tem fama, pra vanguarda que se firma em vocação, quando expressa a beleza da missão, ilustrando a grandeza e cantoria dos poemas que são nossos a cada dia, na peleja de se ver mais um rojão! Valeu, bonito, bonito, bonito. Minha história com a viola começa aqui, em minha casa, os primeiros acordes, a lembrança do meu avô, que era violeiro. Ainda posso ouvir os sons das unhas do meu avô arranhando as cordas da viola. Minha história em Bahia começou com as igrejas, né? Minha mãe, uma militante da cultura popular, da música, dos movimentos sociais, né? E também participava das igrejas, da Igreja Católica, e aí ela cantora, e aí foi me levando também, tinha um contato com os instrumentos, cantava as cantigas, os hinos, né? E a partir daí comecei também a trabalhar com a cultura das manifestações populares de Bahia, como o cavalo marinho, com os ursos de rua, né? Tribos indígenas.
Salvado. Muito boa. Fazer outro. Aumenta a percussão um pouquinho, viu, pra mim? Pra poder sentir mais o som, né? Porque tá sendo uma base. Pode fazer esse. Vamos lá. Porque eu comecei a perceber que eu poderia usar a viola também. Era uma mistura de poesia, era uma mistura de instrumental, uma mistura... Eu percebia que acompanhava um pouco do tradicional, acompanhava um pouco do jazz, acompanhava um pouco do blues, acompanhava um pouco do frevo, acompanhava um pouco das tradições brasileiras, das nossas influências culturais. É a forma que eu consigo interpretar, é o meu jeito de ser através da viola. É o meu jeito de interpretar, é o meu jeito de tocar, através da viola, a música do cotidiano, do que a gente vive, do que a gente se liberta. Então as imagens que vinham na minha cabeça, os textos que vinham nas minhas escritas, as composições, as coisas que eu sentia, era tudo na viola que eu conseguia passar, né? Eu não tinha outra forma de dizer que tudo tem viola. Então foi daí que partiu. Foi daí que partiu tudo. Todos. É um chorinho bem misturado com um renascentista nessa música. Onde é a frase que eu toco? A frase que eu toco foi assim. A construção das músicas, a formação da banda, Beto, Chico, Marcelo. O Cristiano chegou com esse projeto. Com a ideia da gente, a primeira ideia era de gravar um show. Resolveu fazer o DVD de uma forma como se fosse a gravação das músicas, todo esse processo dentro do estúdio, dos ensaios. Essa coisa dos músicos, uma coisa mais ou menos natural. As pessoas que estavam próximas, que vibravam já com o trabalho, que tinham uma certa intimidade. O reflexo disso a gente vê na gravação no estúdio. Aí dá pra sentir onde cada um contribuiu. Eu acho que a palavra que resume tudo é harmonia. Contagem. Oi, né? We'll be right back.
Eu conheci a viola dos cantadores inicialmente, dos repentistas, com aquela viola de marcação. Também a viola dos cantadores de Minas, das modas de viola. A viola pra mim sempre tinha essa ideia caipira mesmo. Dialogar com essa parte da música instrumental é uma coisa nova pra mim ainda. Já tinha visto o Cristiano tocar catabi antes. É uma música bem, bem diferente, porque ela tem uma métrica estranha. Como se fosse umas coisas, um jeito de andar meio apressado da gente que é nordestino. Ela sempre é ímpar, todas as partes são ímpares. A gente repete o tema 3 vezes, não 4 ou 2, como na música ocidental a gente está acostumado a fazer. O ritmo é cheio disso, né? O ritmo ele é cheio de tempos fortes, tempos fracos. É cheio de catabi. Porra de fake, meu. Top, cara. Fake perfeito. Catabi. Vamos fazer mais um? Belezão, Chicão. Bora. O trabalho de Cristiano, Tudo Tem Viola, ele é para mim um trabalho muito dinâmico, porque ele não concentra só nas músicas especificamente, nem nas canções cantadas, né, com letras, nem nas músicas instrumentais. Ele dá uma ênfase também à poesia e ele mescla alguns poemas que eu acho muito interessante, que ele compõe todo o trabalho dele, que é um trabalho voltado bem para a natureza. E esses poemas, eles vêm trazer a sensação, as emoções, né, dessa relação com a natureza, essa relação que ele tem. Água de água na pedra, palavras de puro sonho.
água viva, sinal de águas mortas, um sonho pelo avesso. Essa viola desde a minha infância com os repentistas daqui, né, que eu escutava muito na minha casa com meu avô. Ituá é uma canção de amor para mim, uma canção de amor entre um compositor, um poeta e a natureza. O mar, são as plantas, a própria mulher. A música Ituá, ela tem toda essa conotação, ela tem toda essa ligação com o mar, essa ligação com os navegantes, essa ligação com o início, com a busca, com o navegar. Ituá tem muito do navegar, do chegar. É uma declaração de amor, é uma canção de amor entre o poeta com o meio e com as pessoas onde ele está, com quem ele se relaciona. Comungo com as folhas das árvores que bafejam o acalanto do vento, como se estivessem observando a fecundação das sementes pelo invisível. Eu acho as folhas extremamente importantes para as árvores. E aí eu me acho esse poema belíssimo porque ele coloca essa função toda que tem as folhas. É o convívio da mata, me leva a ouvir o som da mata, ouvir o som dos povos da floresta. A outra música, a Luela, ela é da mata, ela vem da mata e me leva para a mata de novo. A Luela, ela me remete à tribo.
Especialmente porque ela é tocada só com as maracas, né? E ele com a viola, com a bateria, mas tem as maracas que é muito forte para mim, né? Maracá, era a história do maracá, que eu vi que era uma coisa que é primitiva dos índios, né? Que eu acho que tem muito a ver com essa coisa dos índios aqui. Eu acho que a gente tem essa coisa dos índios muito forte. Acho que a música paraibana tem uma coisa de índio muito forte. Essa referência muito forte nessa cultura indígena. A viola, para mim, ela é bastante importante no nosso convívio, porque ela tá em toda uma gama de vivência, né? Ela tem essa ligação com a Feira Livre, né? Os cordelistas, a nossa cultura. A viola das feiras, das cantigas, dos cordéis, também é a viola do folclore. Tá com mais de Fulozinha, do Curupira, da Mula Sem Cabeça, sobretudo do Saci. Essa música é Ana Cruz, né? Vai ser Ana Cruz mesmo. Mas aí você faz aquela introdução, faz a introdução da caixa, e aí eu entro depois da... pra dar.
né? Bom. E aí a gente já começa a levada mesmo, né? Na levada. Certo. E vai parte A. Essa ideia do Cristiano, né? Trazer o som pra mata, a gente usar esse ambiente aqui, né? Eu acho que pode contribuir com o som que a gente está fazendo. O projeto Tudo Tem Viola, ele tem justamente essa cara da vanguarda um pouco, né? Porque eu comecei a perceber que eu poderia usar a viola também nas coisas que eu pensava, além das coisas que eu acho que são muito bonitas, que é a música rural, que é de toda a minha essência, né? Que é de toda a minha formação, né? No caso, a frase, né? É, no caso, a introdução já começa aqui. Então é. É isso? Isso aí. Vamos fazer? Vamos dar uma andada? Vai lá. A musicalidade dele está representando a vivência dele, né? Assim, o que ele conhece de cultura popular, dessas entidades como Saci, assim, né? Que ele procura trazer para a música dele e eu vejo que tem muita naturalidade, né? Quando se apresenta, assim. E que é divertido para ele fazer. Quanto é para a gente também de ouvir, de vivenciar, né? Perceber assim, né, a vida na cidade, né, que também é representada na música dele através
das vivências nos lugares, com os amigos, né? Um encontro com pessoas mesmo, né? Num momento ali de lazer, de entretenimento, fazendo música, né? Numa roda assim, de amigos, fazendo música e se divertindo. Isso também é possível sentir na musicalidade dele, né? Como a gente consegue perceber a música Simbora Zé, né? Que fala sobre essa vida na cidade, sobre estar com os amigos e indo à procura de se divertir na cidade. Com alegria, com leveza também, sabe? Eu consigo sentir isso assim nessa música. Pega só esse final, sabe? Porque eu só vou fazer esse improviso quando ela for cantar. No dia que ela for cantar, eu vou fazer esse improviso aí. Mas vamos de novo? Esse trabalho tem uma forte relação com os cantadores, os repentistas, com as feiras
enfim, com o povo nordestino. Um som acolhe a centelha, faz chão, parede, parelha. A cada horror seu jasmim, a cada início seu fim. Porque pra cair no pega dega bem, não tá, não tem dois, tem um ainda. O quê? Tem quatro, tá, entendeu? Aí tu conta no teu aí. É. Eu acredito assim que os primeiros sons, né, a primeira música, ela vem da natureza, né? Não, tem um compasso. Um anacruz. Um anacruz e um anacruz, é. Um, dois, um. Pega dega. É? Quatro, tiga de dois, três, quatro, exatamente. Entendeu? Entendi. Não é cabeça, não. Mas a gente aí tem que assim, botar na cruz. Aí tá assim, tá certo. Ó, um, dois, um. Exatamente. É isso? Isso aí, então. Isso aí. Entra no quarto. Não tô escutando por mim. É porque só tem trem mesmo. E essa música que os homens fazem, na verdade, é uma maneira de representar, né? De imitar esse som. Sou da mata, sou da mata.
A planta sofre avarias. O homem de olhar ligeiro, de barroco alarde, quando percebe, é tarde. Então, a introdução da poesia, né, dentro do trabalho, eu vejo como um diálogo, né? Um diálogo porque existe um momento de você contemplar a poesia e também tem a parte de você apreciar a música, né? E ver que cada poesia tem uma ligação com a música, com uma música específica, assim. E é meio que uma dança, né, que acontece, assim, entre a poesia e a música, o trabalho. Poesia move o mundo, molda a alma. E na poesia de sons tem música. Clara é poesia pura. Fala dessa relação de pai e filha. É uma música de amor. Clara é o significado da minha vida, né? Minha filha, né? A fonte de minha vida.
As músicas são canções que têm a viola como centro. Elas foram feitas na viola. E é engraçado porque mesmo as músicas cantadas é como se a viola fosse o fio condutor da música o tempo todo. Mas ao mesmo tempo são canções. São canções, então são temas variados e tem a parte instrumental, que é onde tem frevo, tem balão, onde o ritmo nordestino eu acho que predomina muito, a coisa do ritmo. A viola de Cristiano é sempre pensada pela ótica, pelo viés do ritmo. É como se o ritmo definisse as melodias e definisse a forma que ele toca. Então, mesmo a ideia de colocar a viola, tem um blue, que é interessante, o blue, a viola dentro do blue. E tem sempre uma característica mais nordestina nessa viola. E eu disse, onde é que tem um bem? Eu não lembro que tem um bem, mas onde era um bem? Essa naturalidade e essa quebra de parâmetro de estética, né, termina sendo muito jazz. Porque a referência que ele consegue da viola trazer esses elementos de volta. Quer dizer, o que ele escuta da música mundial, né? De World, dessas referências jazzísticas, trazer para a viola, isso termina muito sendo colocar a música World dentro da sua aldeia, que é a referência daquele instrumento, da viola, que é um instrumento mais áspero, né? Mais tosco, digamos assim, com menos possibilidades harmônicas, nesse sentido de oitavas e de um instrumento com poucas oitavas. Porque eu acho que tem um pouco disso. As afinações sempre, essa afinação em um tom, cibolão, em mi, em ré, que é, muito usado, né? Essa afinação da viola de cantador, aquela afinação em lá, ou em sol clássica, né? Que eles usam muito, quase praticamente duas notas, né? Acho que é muito mais tonal. Eu acho que esse atonalismo, essa afinação traz uma coisa do atonalismo muito forte. Por isso que eu acho que tem essa referência do jazz e realmente de uma modernidade, de uma coisa mais progressista. Porque quebra com essa raiz da música mais dita caipira, né? Dessa música mais regional. E traz ela para um universo muito mais amplo de dialogar com a música do mundo, assim, de uma forma mais direta. Os caras, onde é o Ben? Rolou, né? Por isso que eu botei até o metrô nesse negócio desse nadozinho. Na música Busca Viola, a voz faz um solo, né? Assim, ela meio que faz o papel no blues da guitarra, né? Ali fazendo um diálogo com a viola, utilizando apenas a melodia, né, da música.
Eu nunca tinha visto a viola entrar de fato, se misturar efetivamente com a música, com a guitarra, com o violão, com a bateria, com o contrabaixo. E nesse tempo foi uma referência, assim, uma referência de ousadia, digamos assim, de um pouco de loucura dentro da caretice, assim, que a possibilidade oferecia. O bicho era sempre muito performático e conversava com a viola como se ela fosse parte do corpo, assim. Então, o Cristiano é um cara de formação de cultura popular. Eu acho que desde casa, do avô dele e da relação de música que ele teve, as referências, sempre teve presente esse lado da cultura popular. E eu acho muito interessante como isso cai no trabalho de uma forma a dar bastante poético a visão dessa cultura, da mata, dos elementos como o Saci, como todo esse universo da cultura popular que está dentro do trabalho de uma forma muito interessante, como eu disse, privilegiando muito sempre os ritmos. Eu vejo dessa forma. E também trazendo essa coisa da canção, porque no fim a cultura, todos esses elementos caem dentro da canção, né? Então a viola de Cristiano talvez não tão repente, nesse sentido dos repentistas, mas trazendo um universo mais variado dessa outra gama de tudo, colocando tudo isso dentro da viola e da canção dele. Esses elementos justamente do folclore, essa coisa toda das referências, elas caem dentro, até um pouco da música pop também, de tudo que ele escuta e que cai dentro do trabalho de uma forma bastante eclética. Então, aqui, dentro do projeto Tudo Tem Viola, eu consegui interagir com a viola, assim, eu não, mas eu, os companheiros músicos que estavam acompanhando o Cristiano, a gente conseguiu interagir com a viola em outras dimensões, em outros espaços mesmo, assim, a gente consegue botar a viola num choro, num rock and roll, num samba, e, enfim, acho que dá pra ver que a viola cabe em tudo e isso sem forçação, assim, sem forçação, querer botar por apelo, para dizer que cabe em tudo, não, pela sonoridade mesmo. A sonoridade da viola possibilita com que ela esteja pontualmente dentro de vários ambientes, várias dimensões da música mesmo. Então eu acho super coerente, assim, Tudo Tem Viola dentro desse projeto é o melhor resumo. Acho que a gente consegue interagir com a viola e com várias formas de música.
Eu acho que o que esse projeto Tudo Tem Viola, ele representa bem essa uma certa trupe de música paraibana e que a gente está, que é contemporânea da gente, como eu te disse, todas essas pessoas que estão junto, que vem fazendo essa música, a influência de Pedro Osmar, que está permeando isso tudo, com essa viola dele, toda essa carga dessa geração, ela está presente nesse projeto. Esse projeto é o extrato disso tudo, é uma certa síntese. Inclusive os poemas, essa relação dos poemas estarem dentro do projeto também, eu acho que sintetiza bem esse universo que a gente vive hoje, dessa música paraibana. Veio a questão do aboio, apareceu porque o aboio para mim está muito ligado à viola, aos violeiros. Eu nasci e me criei ouvindo os violeiros tocando viola e cantando aboio, que eles também cantam, né? Uns romances, umas histórias de amor, histórias de viagem, histórias de vaqueiros que morrem, que perdem seus amores e tudo. E eles cantam acompanhados pela viola. E tem o aboio também, é uma toada de lidar com o gado, né? Tem o aboio de tocar o gado, o aboio de chamar o gado, aboio para acalmar. Durante o nosso congresso, compartilhamos alegria, lhe demos música e versos e recebemos poesia. Agora nos despedimos, adeus, até outro dia. É a nossa despedida de Tudo Tem Viola. A gente ainda encontra viola por aí afora. A viola é um instrumento de resistência, a viola caipira. Posso soltar? Vamos nós! Uhá! Agradecemos o apreço de estar conosco agora, gritando pro universo que em tudo tem viola. Ficando por hora, já com saudade, confesso, esperando a próxima vez contar com o vosso regresso. Compartilhamos alegria, lhe demos música e verso e recebemos poesia. Agora nos despedimos, adeus, até outro dia. Contentes com lágrimas nos olhos, saudade de molho, até brevemente, até brevemente.
No sertão ainda há uma viola. De segunda a segunda, feira por feira, afinada no seu canto de muro.